falha. Conexão baixa, qualidade baixa. Não sei se vocês estão conseguindo me ouvir legal, que a conexão acho que não tá boa. Hoje eu sofri tanto com isso, cara. Sofri tanto, tanto, que vocês não têm ideia com esse negócio de conexão. Vocês estão me ouvindo bem? Estão conseguindo me assistir legal? Tá travando, tá pausando? Como é que tá? Preciso saber, preciso que vocês me falem isso. De verdade. Preciso dessa ajuda de vocês aí agora. Valeu, valeu. Tá bem. Tá travando? Tranquilo? Tá ok? Tudo certo? Tudo ótimo. Aí eu não sei. Entendeu? Tô até aqui falando no zap aqui com o meu brother, com o Davi, para pegar umas coordenadas com ele aqui. Eu até já vou pedir aqui pro Davi ao vivo, ele deve estar me vendo também, né? Para me mandar aqui no zap mais perguntas do Telegram. Primeiro agradecer a toda a galera do Telegram, dizer que tá bombando isso daí, né? Porque se não fosse a participação de vocês, a gente não tava tendo tanta empolgação para estar realizando tudo isso, né? Então, essa interatividade está muito boa, tô gostando bastante. Esse engajamento da galera aí, essa participação. Então, eu conto com vocês, continuem mandando as mensagens, continuem, né, querendo tirar suas dúvidas, porque eu tô aqui para isso. Beleza? Manda aí, Davi. Manda aqui no zap aqui que eu vou já começar a ler pra galera as perguntas novas. E quem tiver alguma coisa aí também pode ficar à vontade de escrever, né? Dizer que saiu já o outro vídeo também, né? Do Destravando Shape aí, gratuito pra galera. Então, fiquem atentos. Porém, é com tempo limitado. Então, não deixe de assistir. Não deixe de ir lá fazer seu cadastro para poder estar assistindo isso, porque eu tenho certeza que alguma daquelas palavras que são ditas, aquelas dicas, podem servir para você em algum momento da sua vida. Então não deixe de assistir, porque vai ser top. Está sendo top, cada vez mais, e eu estou gostando muito disso. Ok? Valeu, Santiago. Quem já assistiu aí? Tem alguém que já assistiu os dois vídeos, o primeiro e o segundo? Tem alguém aí que já assistiu? Mandar um salve para Boston. E aí? Tamo junto, brother. Valeu. Valeu, TT. Salvador? Não sei, cara. Em breve, né? Salvador vai ser bem legal. Já fui uma vez, pessoal. Gente boa demais. Muito carinho dessa galera. Fiquei muito feliz todas as vezes que eu pude ter a chance de aparecer aí. Valeu, Lídia. Quem assistiu os dois aí, ou um só, pode botar aí. Tem Jorlanta e motivação. Obrigado, valeu. Consultoria no momento não estou fazendo, então fiquem ligados aí quando rolar, porque eu vou avisar para vocês. Beleza? Eu recebendo bastante mensagem de consultoria, mas para consultoria o pai não tá on. Imagem tá pica, hein? Fala, meu filho. Meu filho branco, né? iPhonezinho, né? É outra coisa. Ficar bonitinho. Bonitinho não, né? Porque pra ficar bonitinho vai demorar. Fala aí, Larissa. Beijo. Tamo junto. Viu o primeiro vídeo, já voltou pra dieta. Porra, isso aí, tem que ter motivação, cara. É o que eu sempre digo, se não tiver motivação, a galera não faz nada.
Recuperação do shape pós-Covid. Fala. Tudo bem, Socorrinho? Tamo junto. Beijo. Coca engorda? Bom, eu sempre tomei coca, né? Eu gosto bastante, só que eu acredito muito que engorda é o que você pode comer junto com essa coca que você tá tomando, não só a coca, né? Porque tem gente que fala assim, não, Coca-Cola engorda, mas come coxinha, come, né, come feijoada, come carne gorda, come picanha, come linguiça, come macarrão com molho, a bolonhesa e mais não sei o quê, aí a coca engorda, né? Mas se tomar só a coca, mas fizer uma puta dieta, fizer um treino naquele modelo all day, old school, total, acho que a coca não vai fazer tão mal, não. Né? Tá essa parada, não, coca engorda, eu não vou tomar Coca-Cola, vai me dar Coca-Cola pra tomar, pô, quer arrumar um inimigo? Mas do outro lado tá comendo, né, uma lasanha bolonhesa. Aí vai falar assim, não, mas aqui eu tenho a quantidade dos meus macronutrientes. Entendi. Legal. Legal pra caramba. Conseguiu levantar da cama, viu? Várias lives antigas pra levantar. Show. Tamo junto. Por que o Classic tá na hype hoje? Boa pergunta. Vamos falar um pouquinho sobre isso. Fazer uma passagem aí nesse negócio. Se eu sentir melhora no peito após o estímulo todos os dias, senti bastante. Só agora eu vou fazer um tempo off pra poder retornar, né? Texto, nandrolona, dianabol são recursos ergogênicos para ganho de volume? Cara, é, pode ser. Não sei se pode ser bom pra você, mas na bula diz que é, né? Voltou do treino no Slow Day? Boa. Bia Bia 31, você é top. Meu mentor. Beijo, tamo junto. Obrigado. Um abraço pra nós. É nós. Valeu. Um abraço aí. Tamo junto. Fala, Abacaxi Burger. Boa noite. Tamo junto. Aí, galera. Pessoal aí, São Caetano e Redondeza. Quem quiser. Eu vou falar a verdade porque eu sempre digo a verdade. Eu ainda não experimentei o hambúrguer do Abacaxi Burger. Porém, eu só tenho bons relatos desse hambúrguer. Então, a galera aí da Redondeza, que em breve eu tô aí, tô voltando aí pro ABC, em São Caetano. Faça o seu pedido lá com o Abacaxi Burger, que o negócio é top de linha, filé. E sabe um negócio que eu gostei? Eu passei uma mensagem pra eles, quase uma e pouca da manhã, e eles me responderam, assim, no mó boa vontade, né? Mas eu acabei que eu mandei a mensagem, aí ficou um tempinho off, eu fui tomar banho, acabei indo dormir. No outro dia a mensagem estava lá 5 minutinhos depois no Instagram. Geralmente já mandei para várias mensagens de burgueria, pizzaria. É difícil a galera responder, é difícil a galera estar interagindo com o pessoal e eles estavam lá. Então, valeu. E quando eu voltar aí, pode deixar que eu vou fazer, vou dar uma passada aí ou vou fazer um pedido para poder estar experimentando esse lanche que eu tenho certeza que é top. Obrigado mesmo aí, show de bola, tamo junto. Rio Grande do Sul, não sei. Bom, deixa eu ver aqui que o Davi me chamou aqui no zap. Tô esperando aqui as mensagens lá do pessoal do Telegram, né? Enquanto isso eu vou vendo o pessoal daqui. Jorlan, você não acha que o bodybuilder brasileiro falta união? Então, fala Vanessa. Um beijo. Cara,
Assim, eu acho que o bodybuilder ele já tem muito tempo aqui no Brasil, né? Só que ele tá se popularizando muito mais agora. Ele tá tendo uma ascensão muito grande agora. Então, como ele está sendo reconhecido agora e sendo vendido agora, ele não vem muito da raiz. O que que é a raiz quando eu digo em relação a treinamento, a essência, a cultura de treinamento? É você estar, morar, conviver com pessoas em um lugar que compartilha do mesmo raciocínio e do mesmo interesse, que é simplesmente ficar bem, levantar peso e ser grande ou belo ou bela. E daí sim nasce o culturismo, que é a exposição do corpo, o culto ao corpo para uma exposição em cima de um palco, né? Só que hoje o bodybuilding já veio para cá sendo mostrado de uma outra maneira, tipo uma exposição pessoal. Uma coisa única e muito individualista. Então, isso acaba fazendo com que às vezes os atletas não tenham uma interação pensando somente em si e não no próximo, né? É o que eu consigo detectar. Por isso que é muito mais daquela galera que aprecia o treinamento de verdade, dependente do sistema ou de qualquer coisa. Que aprecia uma construção de físico, não só do seu próprio físico, ajudar o próximo. Só que isso acontece numa minoria, não é em grande escala, né? Eu acabei de encontrar aqui embaixo, na lavanderia, fui botar uma roupa, uma atleta wellness. Eu nunca vi, não conhecia, né? E a dali já comecei a interagir com ela e já falei do shape, falei, cara, você precisa fazer isso, precisa fazer aquilo. Eu muito bem poderia não ter dito nada. Poderia muito bem não ter opinado em nada, nem falado absolutamente nada sobre bodybuilder, a partir do momento que ela nem me perguntou alguma coisa, mas a moça da lavanderia que treina, né? Ela, pô, podia dar uma dica, não sei o que você acha e etc e tal, parará. Eu falei, não, acho isso. E quando ela falou para mim, pô, meu sonho é ser profissional e tal, aí eu falei, pô, legal, então deixa eu falar um pouco. Do que é ser profissional, do que é isso. Daí eu fui, troquei ideia com ela, né? Então foi legal por quê? Porque eu falo assim, cara, isso tá tão dentro, assim, em mim, no meu espírito, que poderia ser uma wellness, poderia ser uma woman, poderia ser um bodybuilder, poderia ser um men's physique, poderia ser um classic physique, que falou de físico, falou de mudança de estrutura. Falou de construção, porra, eu tô lá para ajudar, cara. Eu tô lá para dar uma opinião, tô lá para avaliar, para falar coisas que no mundo capitalista hoje que gira o mundo do bodybuilder, simplesmente eu falaria o quê? Não, faz uma consultoria comigo que aí eu vou te botar do jeito, eu vou falar o que você tem que fazer, etc e tal. Vou te cobrar tanto. E não é isso. Eu perguntei quanto você come, quanto você, porra, tá comendo quanto de proteína, quanto de carboidrato, quais os horários e etc. E quem me conhece sabe que eu sou assim. Já é de mim, é automático. Entendeu? É uma coisa que às vezes até me incomoda, que eu falo assim, pô, eu falo tanto disso que parece que eu sou só isso. Eu falo de bodybuilding, falo de dieta toda hora, de suplemento, de shape, aí avalia, vê como é que tá a pele e tal, ó, tem que cuidar disso, tem que cuidar daquilo, e não sei o quê. Hoje, devido a algumas experiências que eu tive, né, eu não sou tanto assim em alguns lugares, tipo Brasília, por exemplo. Brasília, eu aprendi que eu não posso ser assim. Eu tenho que ser um cara mais reservado. Não posso deixar esse meu lado sair, né? Mas sair dali, graças a Deus, foi uma coisa que eu gostei de ver em mim. O Jorlan vive, o Jorlan está lá, né? Que é o Jorlan de sempre. Que aí eu encontro aqui, pode ser uma wellness, pode ser um cara que treina, uma pessoa que está começando. Tanto que eu saio aqui. Né, o Rodrigo tá aqui também comigo agora. E a gente sai para comprar alguma coisa, sai para ir numa loja. Eu fui comprar uma internet aqui embaixo, um molde, um negócio ali. E as pessoas vêm, conversam. Pô, tô a fim de dar uma mudada. Pô, eu queria fazer isso. Pô, comecei agora. Pô, tô fazendo um círculo. Pô, não sei o quê. Cara, é o dia inteiro, o tempo todo. Né? Claro que eu acabo atraindo isso devido ao o biotipo que eu apresento quando eu saio na rua. Então a pessoa olha e fala assim: ah, esse cara sabe de alguma coisa, esse cara sabe comer alguma coisa, esse cara sabe tomar alguma coisa, ele sabe treinar alguma coisa. Então acaba dividindo comigo essa experiência. E eu acabo compartilhando isso de boa fé, porque faz parte da minha cultura, da minha filosofia que eu desenvolvi do passar dos anos, né?
Então eu vejo que nem todo mundo tem um pouco disso. É mais a galera mais enraizada mesmo, que curte essa adrenalina da mudança do físico. Porque eu não gosto só do meu processo de mudança. Eu gosto do processo da mudança do outro, do próximo. Porque é legal você ver a mudança das pessoas também. Tem gente que isso, não, eu quero ver meu corpo mudar. Não, eu quero ver o meu corpo mudar, eu quero ver o seu corpo mudar, eu quero ver o de todo mundo que realmente quer mudar, mudar. Porque senão não adianta. Por isso que eu falo, eu tenho um detector natural meu de saber se a pessoa realmente quer ou se ela está empolgada. Empolgação não é querer. Empolgação, todo mundo se empolga para qualquer coisa a qualquer tempo. Agora, quando você quer, o querer, ele é mais sólido. O querer não precisa ser, tipo, agora ou com uma data marcada. O querer, ele está em você. Ele está ali, ele é permanente. Ele não tem que vir devido a alguma coisa. Não, eu quero, vou fazer isso. Acabou. É sólido, tá ali. Entendeu? Tá ali, tá ali, tá ali. Entendeu? Então, é uma questão que muita gente, às vezes, quando se depara com um desafio, é aí que bota esse querer à prova. Porque como eu quis muito a minha vida inteira, eu nunca coloquei nenhum tipo de dificuldade mais alto do que o meu querer. Nunca fiz isso. Agora, tem pessoas que, ah, eu quero, ah, mas tá chovendo. Eu quero, ah, mas o frango acabou e agora eu não tô com dinheiro. Eu quero, ah, mas a academia é longe. Ah, eu quero, ah, mas a minha academia não tem aquela música que eu gosto. Ah, eu quero, ah, mas hoje eu tô cansado e não sei o quê. Entendeu? Então, quando esse eu quero, ele vem acompanhado de um monte de desculpa, você não quer. Porque quem quer não dá desculpa. Quem quer faz, né? E isso eu provei com as minhas atitudes, chegando aonde eu cheguei. Por isso que eu tenho esse perfil um pouco enérgico, que eu considero até também meio old school, né? Que é uma coisa mais determinada ali, meio louca de ser, e acaba me deixando também numa posição favorável em alguns momentos da minha vida. Entendeu? Então é mais ou menos por aí. Exemplo, atletas da mesma categoria disputar o mesmo título. Você é assim e os outros não. Eu não entendi muito bem a colocação, mas acredito que você deve estar colocando que os atletas não pensam nos outros e pensam mais em si mesmo, né? Mas uma coisa que eu aprendi comigo, né, é que você nunca deve esperar pelo outro aquilo que você de repente oferece ou deseja oferecer. Se está dentro de você ser uma pessoa amigável, compartilhar coisas e ser coletivo, seja assim, porque esse é você. Mas não espere que as pessoas retribuam isso para você da mesma forma, né? Porque isso vai te deixar frustrado e para você não ser uma pessoa frustrada, você precisa ser bem resolvido quem você é. Então, a partir do momento que você está bem resolvido nas suas atitudes, em quem você é de fato, né? Porra, você pode fazer o que for. Você pode chegar a dar o seu frango pro cara e ele não te dá nem um trident de volta, nem um chiclete, que para você tá bom. Tá de boa. O mal é que as pessoas dão com a esquerda pensando na direita. Ou vice-versa. E não pode ser assim, né? Isso acontece em tudo, no bodybuilder, na amizade, na relação, no trabalho, em qualquer coisa. Só que isso não pode permanecer porque não é assim que se vive, né? Por isso que eu falo, a pessoa é assim. Por isso que eu falo, tudo que tem que ser feito de bom agrado. Tem que ser feito de coração. Eu não posso chegar porque eu encontrei uma menina ali e dei uma dica para ela e achar que ela me deve algo. Ela não me deve nada. Se ela passar por mim amanhã na rua e ela nem olhar para minha cara, cara, tá bom. Eu não tenho que falar assim, pô, ontem eu dei mó dica pra ela maneira, não sei o quê, porque eu sou o Jorlan e ela nem conheço, e ela agora nem fala comigo. Irmão, o problema é meu. Sacou? Ela não tem nada a ver com isso. Foi eu que cheguei, sacou? Interagi, falei, dei uma dica, me meti e fui embora. Sacou? Eu quis fazer a parada. Eu sou assim. Não é a pessoa que tem que ser agora o que eu fiz para ela ou o que eu fui para ela. Entendeu? Então é assim que eu acredito que deve funcionar as coisas. Então não tem que existir isso.
Ah, mas e os atletas da mesma categoria que não falam um com o outro? Os atletas que não se ajudam? Não tem problema os atletas. Veja sempre você. E se você sendo você, diferente dos outros, você se torna um exemplo e você se torna um ícone para aqueles que estão observando. Não o mesmo que os outros são. Beleza? É isso aí. Bom, Neguinho, tem que responder a galera do Telegram. O grupo foi aberto para mandarem mensagens. Então, eu pedi para ele mandar as mensagens aqui no WhatsApp, porque eu não tenho acesso ao Telegram aqui. Deixa eu ver aqui se eu tenho aqui. Vamos ver. Ah, deixa eu ver. Deixa eu ver. Destravando o shape. Deixa eu ver. Ah, eu tenho. Tá bom. Cadê? Pergunta ao vivo agora. Vamos ver aqui. Vamos ver onde é que tá. Onde é que paramos ontem? Deixa eu ver. Vamos para as perguntas. Dia de hoje. Vou botar o dia de hoje aqui, 20. Pronto. Aqui, ó. Agora sim. Deixa eu dar uma golada na coca, porque eu quero engordar um pouco. Vamos lá. Fala, Márcia. Beijo, Márcia das antigas. Da minha primeira academia. Márcia, acho que foi uma das poucas pessoas do dia atual, da minha convivência virtual, né, que me viu magro. Né? Acho que a maioria de hoje conhece o Jorlan de agora. O Jorlan de hoje, o super atleta, o profissional, o motivador, o Jorlan do Batalha dos 80. Batalha dos 80 foi em 2010, 2011. Estamos em 2021. Eu comecei na academia em 98, mais ou menos, né? Que foi a Academia Kellys, onde nós nos conhecemos, né? E, enfim, já passou bastante tempo. Eu não gosto nem de falar isso, que me dá uma certa nostalgia, né? Que eu lembro como é que era, como as coisas são hoje, o quanto eu queria ser hoje naquela época, que eu poderia ter mudado muita coisa, né? Mas enfim, deixa pra lá, vamos seguir o baile, né? Vamos embora. Pedro Poli, aqui direto do meu Telegram, tá? Vamos lá. Pedro Poli, fala Big. Estou chegando na oitava semana de treino de hipertrofia da minha periodização. E semana que vem vou começar com os treinos de força. Achei interessante aumentar as calorias ingeridas dessa semana do treino de força? Vamos lá. Pedro Poli. Muito boa pergunta. Por quê? É muito pertinente você realmente mudar a estratégia alimentar de acordo com o estímulo metabólico que você vai ter. Ou seja, essa demanda de força é uma demanda muito, que eu considero, glicolítica, né? Porque você vai precisar de um estoque de força, de energia muito grande para exercer esses levantamentos. Então, realmente seria válido, até porque eu já fiz isso, né? Você aumentar um pouco das calorias, né? Mas muito bem calculado. Mas muito bem calculado também, né? Porque para não dar um pico de insulina tão elevado e você acabar ficando meio cansado, meio broxado na hora do treino, porque muita gente passa por isso e não sabe, né? Por quê? Eu vou fazer uma pergunta aqui para a galera que está aqui na live, tá? Quantos de vocês já passaram por uma situação assim que eu vou falar agora? Cara, vou treinar daqui a 3 horas, daqui a 2 horas, vou fazer uma refeição, cara. E, meu irmão, eu vou pra academia, porra, pipocando, porque hoje eu vou botar pra fuder. Aí você faz aquela refeição, dá meia hora depois, dá mó sono. Alguém já passou por isso aqui? Me responde aí. Vamos lá. Let's go.
Acabou, viu? Vamos lá. Já. Ó, um já passou, o outro já. O outro também. O outro também. A Márcia não passou, ainda bem. Positivo. Já aconteceu comigo aqui em casa várias vezes. Ó. Beleza? Dá uma brisa. Dá uma brisa, né? Então, é justamente devido a essa carga, né, de insulina que você acaba liberando para poder fazer a digestão dessa refeição. Você acaba esvaziando um pouco do estoque ali para poder fazer todo esse processo metabólico. E aí começa a vir aquele sono, né, aquele bocejo, aquela parada toda. Aí você fala assim, cara, eu tava com maior gás, meu irmão. Porra, agora eu tô na merda. E agora? O que aconteceu? Tá acontecendo exatamente isso. Então, dependendo da estratégia, né, de como já tá o teu estoque ali, como é que tá o nível, pré-treino, vejam bem isso. Isso é uma coisa muito minuciosa e muito particular. Não é para todo mundo. De repente, é melhor você nem fazer uma refeição tão pesada. E sim uma refeição pequena, porém, com um suporte calórico um pouco maior, usando um pouco mais de gordura, mas de uma fonte mais segura e mais saudável, castanha, né? Ou então uma proteína, se for de fonte animal, um salmão mais ou menos, que carrega muito mais caloria, do que chegar e comer 1 quilo de macarrão, 50 mil quilos de batata, né? Uma tonelada de arroz, entendeu? Então, muito, prestei muita atenção nisso daí, sacou? Ou então, nesse caso, seria só mais conveniente tomar um BCA e um bom pré-treino. Porque ia bater, ia ficar lindo, não ia ter pico de insulina nenhum. Você ia pra academia e destruir tudo, com certeza seria o melhor treino da sua vida. E você não ia entender por quê. Ainda ia pensar assim, poxa, mas quando eu comi, eu nem treinei dessa forma. Só que vocês têm que pensar o seguinte, você não está comendo para oferecer, você come sempre para repor. Então, quando você está jogando nutriente ali, a comida, ele está catando para fazer funções metabólicas naquele momento. Então, você não está comendo para treinar, você está comendo para descansar, para repor aquele descanso que você teve ou aquela refeição que está vazia já. Entendeu? Então, fiquem atentos a isso aí. Beleza? E finalizando para o Pedro Poli, né? Faça uma ingestão de caloria um pouco maior, mas atenção na manipulação delas. Beleza? É uma dica do neguinho, tá? Vamos para Isabela Liberato. Show de bola. Temos mulheres no grupo. Atenção, mulheres. Vocês que quiserem, entrem, por favor. Porque não é um grupo somente para meninos. É para meninas também, tá bom? Fiquem tranquilos, tudo ok, não tem nenhum tipo de bobagem, o negócio é totalmente profissional, tá? Com muito respeito e muita educação, ok? Fiquem à vontade. Falando nisso, entrou minha filha aí, Gamer, fala Gamer, um beijo, tamo junto, tá? É nóis, Gamer que vai participar do seu primeiro campeonato, e eu particularmente estou muito feliz porque eu fiz parte. Eu acho que eu posso dizer que eu fiz parte da inicialização dela como atleta nessa vida. Por quê? Quando conheci a Gamer, ela era somente uma digital influence. Uma menina que gostava da internet, joga seu videogame, tem um público fenomenal, a galera segue ela, admira pra caramba, e eu consegui, com o meu perfil, o meu jeito de ser, bem rústico, bem old school, bem verdadeiro, bem sincero, mostrar para ela um pouco dessa questão bodybuilder, dessa questão treinamento sério, responsabilidade, vida de atleta, porque até então ela tinha um sonho, mas ela não sabia como realizar esse sonho. Ela tinha um corporativo, mas não um corporativo sólido para poder mostrar para ela de fato como ser uma atleta, uma pessoa ali para construir um físico.
sólido e ter uma vida de verdade como um atleta deve ser. E eu, aos pouquinhos, bem devagar, eu fui conquistando isso, fazendo com que ela enxergasse e que ela agora esteja se preparando para o seu primeiro show. E eu estou muito feliz por isso, de ter plantado essa semente. Então, independente para onde ela vá e o que aconteça, ela tem um pouquinho do Aldei Neguinho nela ali. Valeu? Obrigado, Gamer. Tamo junto. Falou? Vamos lá. Isabela Liberato. Fala, Jorlan. Tudo bem? Eu gostaria de saber se é mais interessante fazer um número maior de refeições, dividindo os macronutrientes durante o dia, ou se tem importância o número e sim a soma diários dos macros. Se o número importa, quantas vezes seriam adequados no geral? Vocês entenderam a pergunta? Senão eu vou ler de novo. Vamos lá. O que ela quer aqui? Ela quer saber se o que importa são as divisões das refeições ou simplesmente bater os macronutrientes, independente do que seja. Bom, vamos lá. Eu tenho em mim já um conceito que eu vou carregar isso para toda a minha vida e vou sempre estar dividindo com vocês, que é o quê? Uma dieta, uma alimentação, né, uma estratégia, ela tem que ser distribuída, né, ao longo do dia. Por isso que sempre vão bater nessa tecla que são 6 ou 5 refeições diárias. E por que isso? Por isso que eu vou falar da raiz da coisa. Porque o nosso corpo, quando ele começa a entrar nesse processo metabólico de construção, ele começa a necessitar regradamente de uma reparação de tecido, que é músculo, né? Porque você vai para a academia, você quebra, você rompe. Você não está construindo nada na academia, você está destruindo. Você cresce na alimentação. Por isso que pós-treino, intra-treino às vezes, pré-treino, e as outras refeições são de extrema importância, né? Então, no decorrer desse caminho, você tem que ter distribuído nutrientes, macronutrientes, né, para você ir preenchendo essas lacunas gradativamente, fazendo com que o seu corpo esteja num fluxo metabólico positivo. Porque se não fosse assim, se ele não entendesse dessa maneira, simplesmente todos os atletas do mundo, porque seria muito mais fácil para todos, pegar todos os seus macronutrientes e bater de uma vez só. Seria muito mais interessante, muito mais prazeroso, muito mais gostoso. Por quê? Porque você não precisaria ficar cozinhando toda hora, você não precisaria ficar pesando a comida todo o tempo, você não precisaria ficar o tempo todo se preocupando com os horários das refeições. Por isso que isso é a parte mais difícil da vida de um atleta. Valeu, Márcia. Um beijo, tá? Beijo. Fica com Deus. Então, seria muito mais fácil para todo mundo. Todo mundo seria um puta atleta. Todo mundo seria top demais. Seria muito mais fácil de construir um corpo. Imagina uma pessoa que está começando hoje na musculação. Chegar assim, como é que eu faço uma dieta? Não, você não vai fazer dieta. Você vai chegar de noite antes de dormir e vai comer tudo isso aqui. 1 quilo de frango e 1 quilo de batata. Sério? É, pô. Você vai ficar o dia inteiro em jejum e vai comer no final do mês, no final do dia. Pô, legal. Vou construir músculo assim? Vai, claro que vai. Calma aí. Não é mais fácil? Claro que não. É mais difícil. Mas qual é o correto? É você pegar esse 1 quilo de batata, esse 1 quilo de frango, e você dividir, vamos dividir em 5 ali, que vai dar 200 gramas em cada refeição. E aí sim você vai conseguir, de fato, preencher essas lacunas. É dessa forma que você vai conseguir isso. Por quê? Porque o corpo depende de todo o balanço hormonal do seu dia a dia, em fator metabólico. De manhã está de um jeito, de tarde está do outro. Pré-treino entra num campo de adrenalina, pós-treino no outro e antes de dormir no outro. Porque cada momento você tem uma liberação de mais insulina, mais GH e por aí vai. Tem o cortisol e etc. Então você preenchendo tudo isso com a comida adequada e o treinamento correto,
Você está em estado anabólico, estado nitrogenado positivo. Ok? Então, é de extrema importância que você coma a cada 3 horas, porque esse é o tempo que você tem para o processo metabólico daquele fator nutriente que entrou naquele determinado horário. Então, quando você estiver comendo a outra, você não está oferecendo, você está repondo, porque ela está passando pelo processo metabólico, digestivo, deliberativo, e daí você está preenchendo a outra lacuna. Passou mais 3 horas, você preencheu mais outra. Passou mais 3 horas, você preencheu mais outra, e por aí vai. Isso é anabolizar. Isso é fazer dieta. Isso é ganhar músculo. Se você come nos horários, ou começa a comer nos horários, você fura a refeição, você libera mais insulina. Quando a insulina sobe, a testosterona desce. O que que acontece com isso? A tendência de você ter uma lipólise é muito menor, ou quase zero, porque a insulina está muito alta. Com a insulina muito alta, você retém muito mais água. Então, Então, você retém muito mais água. Então, realmente, você já não consegue ter o alcance daquela textura de pele. Então, são N coisas que, no decorrer do processo, acabam dificultando o seu sucesso. Quando você fura a dieta, quando você fura o horário, quando você dorme a mais, quando você descansa menos. Por isso que ser um excelente bodybuilder é muito difícil. Porque sabe quando você é perfeito? Quando você está perfeito? Quando você funciona igual uma máquina. Quando você funciona igual uma indústria. Como é uma máquina? Como é uma indústria? Funciona todos os dias no mesmo horário. Se uma indústria para de funcionar em produtividade na mesma hora, ela cai a produção. Por quê? Porque a funcionabilidade dela cai o rendimento. Então, se ela começa a produzir às 7 e vai até às 9 da noite, ela tem um fator de produção diário, um balanço diário de produção. Se no 2 dias depois ela começa às 7 e para às 7, ela deixou de produzir 3 horas. Ela teve 3 horas de prejuízo. E somando esses fatores de erros pequenos, no final do mês, qual o resultado que tem? Muito menor do que aquele que estava produzindo todos os dias iguais nos mesmos horários. Então eu utilizo alguns exemplos externos para todo mundo poder entender e conseguir dá a importância certa que a dieta merece. Por quê? Porque se você não conseguir enxergar dessa forma, você vai gastar dinheiro, você vai pagar um puta nutricionista, você vai pagar um puta coach, você vai fazer um monte de coisa e não vai sair do lugar. Simplesmente porque você não deu a importância para as coisas certas. Então, antes de qualquer coisa, você precisa aprender o básico. É por isso que eu venho aqui. É por isso que eu estou aqui. A minha função é essa: criar a sua base mais perfeita e sólida de todas. Porque com essa base perfeita, você vai ser capaz de fazer qualquer dieta. Você vai ser capaz de passar por qualquer problema. Você vai ser capaz de passar por qualquer adversidade dentro do processo, que você vai saber se sair muito bem em cima disso. Por quê? Porque a sua base é sólida e é perfeita. Quando eu conversei com essa menina aqui, que foi nem 10 minutos, eu peguei todos os erros dela. Todos. Apesar dela estar com um shape muito legal. Mas a rotina é de erro do começo até o final. Por quê? Não tem hora para acordar. Não tem hora para comer. Mas tem uma hora para treinar. Tem o cardio que faz. Mas não tá muita importância, não tem muita importância em relação à intensidade desse cardio.
Porque tem dia que faz na rua, tem dia que faz na academia. Então, quando começar a eliminar o defeito do detalhe, aí tudo muda. Tudo. Primeira pergunta que eu fiz foi assim: como é que está a sua dieta? Eu como arroz, eu como aveia, eu como frango, eu como carne. Legal. Essa não é a pergunta. Como está a sua dieta? Qual seria a resposta que eu queria ouvir? Eu acordo tal hora, eu como tantas gramas de aveia, tantas gramas de tal coisa, e aí vai. Uma explicação sólida. Não é? Aí eu fui mais específico. Qual é a sua primeira refeição? Não faz dieta. Não está fazendo dieta ainda. Porque parou para pensar. Ninguém que tomou café hoje, que toma o mesmo café todos os dias, para pensar. Não é? Se eu chegar para você que está aí, que faz dieta, o que você comeu hoje, na primeira refeição? Ah, eu comi 2 ovos, comi 2 fatias de pão, comi 100 gramas de queijo, e tomei 1 iogurte, e 2 cápsulas de ômega 3, etc. Tipo assim, um exemplo. Não é? Por quê? Porque foi instantâneo. Porque já está dentro do processo. Está dentro. Então, se a pessoa responde você dessa forma: ah, hoje de manhã foi... foi um pouco de aveia. Não, atleta não come um pouco de nada. Atleta come quantidade de. Entendeu? Isso não é uma crítica à menina. Até porque ela pode ter subido no palco, mas a formação de atleta, essa base, nem todo mundo tem. Mas deveria ter, é por isso que eu estou aqui. Porque vocês precisam disso para construir o seu próprio físico. Senão vocês não vão conseguir direito. Entenderam? Então essa é a minha preocupação com cada pergunta detalhada. Porque pela pergunta eu vou avaliando. Eu vou vendo o perfil psicológico que essa pessoa tem em relação à importância com aquilo que ela faz. Entendeu? Então, você tem que entrar no processo. Você tem que estar lá dentro do processo para você, de fato, colher o resultado. E aí eu fui pegando essas coisas, né, e tal, pá, e fui fazendo essa pequena avaliação, e eu falei: não, de boa, tá tranquilo, legal. Aí eu falei para ela assim: cara, o seu único problema hoje é que você precisa organizar sua comida. Quando você organizar sua comida, você vai melhorar não só o teu físico e a tua musculatura, aí você vai melhorar a sua unha, seu cabelo, a sua pele, e outra, você vai melhorar muito mais o seu intelecto como atleta também. Porque quando você vai conversar com um outro atleta, é uma linguagem diferente. Pô, tô comendo 200 gramas de frango, não tá me dando bem e tal. De repente a pessoa não precisa saber quanto de macronutriente tem que ter, mas ela tem que ter noção da quantidade que ela come para ela saber fazer uma avaliação. Não, eu com 150 eu me dou bem, com 200 eu já começo a embaçar um pouco. Né? Isso é uma coisa mais assim, mais instantânea, mais de conversação. Vamos supor, se fosse fazer uma avaliação com ela para eu treiná-la, eu ia ter que falar o quê? Escreve o teu cardápio, passa 3 dias, escreve o teu cardápio, tudo que você comeu e o horário que você comeu, para eu saber como é que o teu corpo funciona a nível metabólico. Precisa entender o que acontece. Não é porque tem um corpo legal que está comendo bem. Não, pode ser genética, pode ser já um corpo já construído há muito tempo atrás, devido a outras coisas. Porque aí tem que perguntar: o que você já usou? O que você está usando agora? Ah, não, agora eu não estou usando nada. Estou só tomando, de repente, uma oxandrolona. Tá, mas já tomou texto antes? Já tomou oral? Hemogenin, Dianabol, essas coisas? Tem que saber. Entendeu? Então isso tudo é muito importante dentro do processo. Porque quando você usa qualquer coisa, quando você vai ingerindo as coisas, você vai mudando o seu perfil metabólico.
Você vai mudando ele. Então não adianta querer que o seu corpo funcione hoje, agora, sendo que você já deu vários choques medicamentosos nele durante muitos anos no passado. Ah, eu fazia cardio e secava, agora eu não consigo mais. Cara, depois que você envolve remédio em todo esse processo, tudo muda. Então tem que ter atenção em cima disso. Muito cuidado. Voltando, né, lá para a Isabela, espero que ela tenha conseguido captar, eu espero que ela esteja aqui na live, né? Porque essa pergunta está no meu Telegram, tá bom? Faça, né, toda essa questão numérica, porém divida as refeições num perfil bem balanceado, respeitando os horários, todos os dias iguais, igual uma máquina. Não adianta você comer de 3 em 3 horas, mas hoje você começou 8, aí você comeu 8, 11, 2, 5, 8 e 11. E quando você começa às 8, não é 8 e 10, 8 é 8, e não é 7 e 50, 8 é 8. 3 horas depois, não é 10 e meia, e nem 11 e meia, e nem 11 e 5, e nem 10 e 55, é 11 horas. Respeite tudo isso, que eu tenho certeza absoluta que o teu corpo vai mudar e o resultado ele vai vir, tá bom? Faça isso, ok? Faça, do it. Vamos lá, Guilherme Oliveira Lemes Queiroz, 16 anos, 113 quilos. Perdeu mais de 40. Estava bem fora, né, filho? E com 1,93m de altura. Bom, bem alto. Então não estava tão assim. Você acha que com 110 vou ficar com aparência de magreza? Cara, não sei. Desculpa. Não sei. Sabe por quê? Porque teria que ver a foto. Teria que ter uma análise do shape. Ver quanto de massa magra tem no corpo, né? Porque essa questão de colocar peso e comparação é uma coisa muito subjetiva. Porque não dá pra saber. É igual falar assim, pô, eu tenho 1,67. Será que se eu ficar com 118 eu vou virar obeso? Eu já tive 118. Né? Por isso que eu tô falando. Não fiquei obeso. Fiquei num off pressão demais. Agora tenho 107. Mas se você chega pra uma pessoa comum e falar assim, pô, o cara que eu vi a live hoje, ele tem 1,67m e 107 quilos. Mas ele tem músculo. Mas ninguém vai imaginar como é o formato desse músculo. Qual o tamanho dessas costas. Qual o tamanho da largura do ombro. Não, todo mundo vai pensar que... Ah não, é um gordinho baixinho. Né? Porque 1,67m com 107, na cabeça da na maioria, é um gordinho baixinho. Entendeu? Então, é uma parada que, tipo assim, tem que ter... Calma aí, só dar uma limada aqui, porque começa a vir uns gracejos, né? Então, tem que ter uma atenção em cima disso, porque de repente você pode ficar com até menos peso e com uma aparência muito top, dependendo do volume muscular que você apresente. Entendeu? Então, tem que pensar. Mas, a princípio, o que você tem que fazer é entrar nesse programa de treinamento, fazer o que tem que ser feito corretamente, não furar e respeitar o processo. É isso que você tem que fazer. É o que você deve fazer. Ok? Vamos lá. Danilo Lima. Galera do Telegram bombando aqui, ó. Tá? E vem mais gente. Vem mais gente. Daqui a pouco vão bater 2.500 membros aí. Eu tô feliz demais. Eu quero chamar você pra isso. Compartilha com seu amigo. Chama a galera e bota todo mundo aqui. Vem pra cá. Vamos lá. Calma aí. Pá, pá, pá. Nossa, desci aqui, saiu das perguntas que eu tava. Calma aí. Danilo Lima. Treino em jejum. Terminando. Como é que é? Treino em jejum, terminando como? Ah, terminando ele come. Ele treina em jejum, tá? E terminando o treino ele come banana e whey pós-treino. E após 30 minutos ele toma um café da manhã, normal, da dieta, carboidrato, proteína e gordura.
Tá bom desse jeito? Bom, quem vai dizer se tá bom é o espelho, a princípio. Por quê? Dentro de um certo tempo que você deve estar fazendo ou avaliando isso, né? Você tem que começar a se avaliar, ou seja, saber o resultado que você está tendo, né? Relativamente a esse treino em jejum, que eu acho até legal, dependendo do resultado, dependendo para quem que vai ser, né? Só não aconselharia 100% em jejum, tá? Mas uma suplementação breve de glutamina e BCA, no meu caso já seria bem, bem conveniente fazer isso, depois sim treinar, né? Tudo bem. E aí depois suplementa e tudo, e depois você faz o seu café e etc, tá? Mas eu faria isso, eu, no meu caso, né? Porque todas essas perguntas que são muito particulares depende tudo de uma boa avaliação e uma sequência de acompanhamento, nem que seja curto, né? Para ver todo esse processo, né? Mais preciso. Mas eu acredito que dependendo das quantidades e como você está distribuindo, tá ok. Mas foi como eu disse, quem vai dizer isso é o seu próprio shape. Ele vai conversar com você, entendeu? Porque às vezes o erro pode nem estar nessa janela que você tem de treino e estado anabólico pela manhã. Mas você tem que avaliar o decorrer desse caminho até a hora de dormir. Ele é muito mais importante às vezes também do que esse próprio time da manhã entre o treino e a comida da sua primeira refeição. Entendeu? Vamos lá. Felipe Leite. Vamos à pergunta do Felipe Leite. Deixa eu ver quanto tempo tem de live aqui, galera. 53 minutos, né? Vamos formar uma horinha aí, vamos? Vamos lá? Deixa eu ver aqui. Meu médico me lançou um desafio. Baixar meu percentual de gordura de 24 para 10 em 60 dias. A melhor estratégia seria baixar o carbo elevando a proteína em 3/quilo de peso? Isso é uma pergunta. Não posso perder esse desafio para ele. RS, risada. Estou com 94, 72 de massa magra. Bom, ele não botou a altura dele. Não sei quanto ele tem de altura. Porque 72 de massa magra é bastante coisa, né? É uma massa muito boa. 94 quilos, enfim. Bom, 3 gramas de proteína por quilo é proteína pra caceta. Entendeu? Então não sei se seria conveniente isso, até porque essa funcionabilidade dela depende muito do teu processo metabólico a nível de intensidade de treinamento. Fala aí, gorila. Aquele abraço. Vamos ver aqui. Mandou a mensagem para mim. Deixa eu ver aqui a galera bolada. Legal. Aí.
né? Sabendo controlar bem a gordura, sacou? E analisando bem a fonte ali da proteína e etc. Fazendo os dias baixos, muito baixos de carboidrato e um dia de compensaçãozinha ali, dá bom. Consegue manter corpo num nível bem legal de processo metabólico, entendeu? Deu uma travada, né? Deu uma travada, mas agora tá voltando já. Vamos lá. Deixa eu ver se tem mais uma, mas antes deixa eu dar uma olhada aqui no que eu tenho de arquivo aqui para vocês. Já fiquei sabendo agora aqui que o episódio 3, galera. O pessoal que já viu 2 aí, já viu 1. O episódio 3, ele vai sair amanhã, às 7 horas da noite. Ou seja, 17 horas, amanhã tá saindo o episódio 3. Então, fiquem ligados aí, porque tivemos o 1, tivemos o 2, uma resposta muito boa, galera participando bastante. Agora no 3, esse aí vai ficar bonito esse negócio aí. Então eu aguardo vocês no episódio 3, né, dessa semana aí, destravando shape. Tô muito ansioso para isso, né? Porque eu sei que ainda tem gente que não tá participando e tá perdendo. Então você que já viu os dois, já viu um, já viu dois, passa pra galera, já compartilha, fala, comenta. Conta um pouco da sua experiência, que eu tenho certeza que vai a sua experiência positiva vai se tornar um atrativo para aqueles que ainda não viu e vai tornar um gancho para eles estarem participando também do Telegram, tá vindo junto com a gente, tá pegando umas dicas aí e de repente está participando aqui também ao vivo na próxima live que eu vou fazer com vocês. Beleza? Opa, mais uma pergunta aqui do Destravando Shape aqui do Telegram, ok? É porque é muita pergunta, entendeu? Aqui, ó. Não vai responder todas do Telegram, monstro. Eu quero, eu tento, mas eu tenho uma hora aqui, né? Então, para eu poder dar uma atenção em cada pergunta, realmente, né? Porque eu quero fazer diferente. Eu quero fazer uma coisa bacana. Então, é pegar a pergunta e, porra, destrinchar ela ali na resposta. Para poder deixar algo bem
bem legal para vocês, bem proveitoso. Porque se eu for chegar e só responder por responder, eu vou falar sim, não, talvez. E aí complicou, né? Aí não é legal. Vamos lá. Deixa eu ver, escolher uma aqui pra gente fechar. Legal. Até porque vai ter mais live. Então, pô, fiquem tranquilos. Sempre eu vou estar vindo aqui fazendo live desse modelo. Então isso aí vai ficar de boa, entendeu? Vamos lá, fechar com uma bem, bem muito básica, né? Mas já que tem uma pergunta assim, eu preciso responder, apesar de ser bem básico e de repente todos vocês já terem uma noção, uma ideia de como isso pode ser feito. Entendeu? Então, vamos lá. Essa pergunta aqui é do Samuel Levi. Como desenvolver a parte superior do peitoral, que é a parte clavicular? Essa parte de cima, que eu considero uma parte muito importante, até mesmo para quem compete, para poder encher bastante o peitoral, dar aquele visual lateral também, junto com o anterior de ombro, de que está ali uma mesa, né, embaixo do pescoço, né? Então, a princípio, todos vocês, principalmente o Samuel, tem que ter a ideia de que todos os movimentos em 30, 35, 40 e 45 graus, eles trabalham essa parte do peitoral. Então, todos os movimentos, sendo eles de pressão ou de adução e abdução, crucifixo, supino com halteres, supino com barra, todos eles vão atingir essa porção do peitoral, sendo bem feitos e com uma contração adequada. Então, tendo isso em mente, tem que usar como prioridade no treinamento esses movimentos. Não adianta você querer desenvolver a parte superior se você está trabalhando a parte infra, né? Então você já, tendo na visibilidade esses movimentos, esses aparelhos, essas angulações, você já vai saber que o seu treinamento ele tem que ser focado ali, né? Aí vindo montagem, sistema, amplitude, alongamento, isso aí já é uma outra questão, né? Porque isso também vai ser muito individual, de acordo com cada indivíduo, de cada pessoa, tá? Mas falando de qual os melhores, ou qual o modelo, qual o perfil de movimento, de aparelho e tal, estamos falando de angulação, banco, 30, 35, 40, 45 graus. Ok? Considero ali perfeito para um bom trabalho. E ali você vai desenvolver a tua série, vai desenvolver um bom supino, um bom crucifixo e por aí vai. Com isso você vai determinando somente os sistemas, né, e as variações em técnica e em levantamento. Ok? Galera, obrigado por mais essa live. Foi bom demais ter vocês aqui hoje, mais uma vez. Obrigado pela atenção que vocês me deram. Segundo, o respeito, né, porque eu vejo que aqui todo mundo está cada vez mais interessado, cada vez mais engajado em aprender, e não em, pô, vir zoar pra caramba, aquela coisa toda. Tem essa parte também, mas não é o momento agora. Agora é hora de falar sério, é hora de ajudar aqueles que querem ser ajudados, de tirar dúvida com aqueles que querem tirar suas dúvidas, entendeu? Então, muito obrigado aí por essa live, por essa companhia de quinta, e aguardem a próxima, e amanhã tem episódio 3. Então eu aguardo vocês na minha página, para estar recebendo aí o episódio 3, Destravando Shape. Corre agora, acaba a live, faz isso, acaba agora, vai lá no Telegram, que se você não tem ainda, faz um cadastro, ativa e vem comigo, porque foi como eu disse, não é uma mudança só de shape, é uma mudança de vida, ok? Tamo junto, obrigado e até a próxima, é nóis!